Outro famoso que virou notícia foi o Domini. O empresário e ex-participante de reality show foi flagrado agredindo dois homens em um bar. A imagem se espalhou pela internet. Por que Domini fez isso? O que aconteceu? Você vê agora. Um ataque de fúria que continua mesmo com a vítima caída. Pelas contas, foi 22 ou 24 socos. Outro homem aparece e também é agredido. Ele tem que ser punido pelo que ele fez. No centro dessa confusão, Domini. Ele aparece nos vídeos batendo nos dois homens por conta do que chama de desacordo comercial. O desenrolar da confusão partiu por conta desse desacordo, uma malandragem dele em cima de nós querendo nos dar o tombo. Domini é o apelido de André Augusto Ferreira Fontes, ex-participante e ganhador de um reality show em 2003. Você não tá aguentando o confinamento? Teve um relacionamento com a apresentadora Sabrina Sato e até tentou uma carreira musical sem sucesso. Em 2006, casou com Adriana Manata, com quem tem 5 filhos. Hoje, empresário e influenciador digital, Domini tem mais de 300 mil seguidores só em uma rede social. Sou um cara que a hora que eu encontro um obstáculo, eu não corro dele, eu pulo por cima, eu enfrento, eu tiro de lado. Eu quero resolver para poder aprender com isso. Tudo aconteceu neste bar na região central de Goiânia na última terça-feira. O bar funciona em uma área nobre da capital, junto a quadras de tênis que são alugadas por clientes. Inclusive, no dia da confusão, era por volta das 4 horas da tarde, muita gente estava por aqui e presenciou tudo de forma assustada. Imagens de câmera de segurança mostram Domini com outras pessoas dentro da cozinha do bar. Pouco depois, um freezer e uma geladeira são tirados do lugar. Ailton, o dono do bar, não estava lá no momento. O advogado dele, Arthur, chega pouco depois. Chego, tem um caminhão de mudança, freezer, geladeira, algumas coisas em cima do caminhão de mudança e um pessoal aqui dentro. Equipamento aqui sendo levado pela equipe desse caminhão, sem ordem judicial. O dono do bar chega e percebe que a energia elétrica havia sido desligada. E um funcionário de Domini estava na frente da caixa de luz, impedindo que fosse religado. O padrão não deixa ligar a energia. Aqui ainda é meu. Aqui ainda é meu. Eu pago aluguel, você não pode... Se você agredir, vai ficar para isso. Se você pôr a mão em mim... Me proibiu de eu ligar para não ter as gravações, né? Só que graças a Deus elas são... Tem bateria, então gravou tudo. Ele achou que não estava sendo gravado. As câmeras de segurança estavam gravando tudo. A de fora mostra a reação de Domini assim que Ailton passou por ele. Ailton é agredido diversas vezes. Mesmo no chão, ele recebe diversos golpes. A câmera da cozinha também flagra a confusão. Eu me apaguei, eu desmaiei. Domini garante que agiu com violência depois de receber ameaças. Quando ele passou atrás de mim, ele falou: eu sei onde você mora. Como se fosse uma ameaça de que ele fosse até na minha casa fazer alguma coisa com a minha família. E naquela hora eu fiquei cego e comecei a brigar. Houve alguma ameaça, principalmente naquele momento que você passa por detrás dele ali? Olha, a única coisa que eu falo pra ele, não é nem quando eu passo atrás dele, é quando eu chego também, eu só falo: ei, bonitão, continua, bonitão. Né? Só falei isso. Ailton ficou com marcas na cabeça e uma sequela na visão. Meu olho esquerdo, sabe quando fica meio embaçado? Arthur começou a gravar com o celular, o que irritou o Domini, que partiu pra cima dele também. Vai bater em mim? Vai bater em mim? Vai bater em mim? Vai bater em mim? Que isso, cara? Poucos minutos depois, um funcionário do bar puxa Ailton para dentro da cozinha. Ele fica o tempo todo deitado no chão, reclamando de dores. Mas
Mas, afinal, o que teria provocado a ira de Domini? E por que ele queria levar os eletrodomésticos embora? Amigo Thiago Samoa. A resposta é um desentendimento entre os sócios. A sociedade começou em janeiro deste ano, mas por algumas divergências chegou ao fim. O Domini garante que está no contrato e que não era apenas uma parceria ali de divulgação, né, Domini? Me conta como que funcionava esse contrato, quem tinha parte ali, participação nesse negócio? Nós somos quatro, Patrícia. É a proposta do Ailton, que nós fomos unidos por um sócio. Eu, o Léo, o Ailton e esse quarto sócio, ele não quer que a gente cite o nome dele, vamos respeitar, né? O Domini chegou a postar uma foto do que seria o contrato da sociedade. Só aparece em três nomes. Aqui está o contrato, onde prova que eu sou um dos sócios proprietários. Segundo a defesa de Ailton, Domini não era um dos sócios. Ele postou com a minuta de contrato, que, salvo engano, foi a esposa dele ou a esposa do Léo que fez essa minuta. Esse documento nunca foi assinado. Então, assim, nunca existiu o Domini como sócio. O Léo é Leonardo Ferreira Scaff Jr., citado como um dos sócios. Ele não quis gravar a entrevista, mas enviou um áudio ao Domingo Espetacular. Eu fui um sócio investidor, certo? Aonde todo o dinheiro da empresa, o capital da empresa que está lá, foi eu que coloquei. Todos os equipamentos que estão lá, foi eu que comprei. Com o fim da sociedade, Leonardo queria reaver os equipamentos que comprou. E Domini foi pessoalmente resolver a situação para o amigo. Pelo fato dele não ser sócio, ele nem ex-sócio e nem investidor, ele não poderia ter feito isso. Isso é crime, isso é roubo. Ele estava com oito pessoas dentro de uma empresa privada tirando equipamentos. Isso é roubo, isso é crime. Eu estava no meu bar pegando as minhas coisas, eles estão enganados. E nós temos muita, muita prova e muita testemunha do que nós estamos falando. Essa não é a primeira vez que câmeras de segurança flagram Domini descontrolado. Em 2014, numa loja de material de construção, ele quebra pisos de cerâmica. Estava bravo por ter recebido um produto errado. Eu estou aqui para poder pedir desculpa pelas cenas degradantes que eu causei. Nada do que aconteceu justifica a minha agressão em cima dele. Mesmo com as desculpas, o desfecho da confusão no bar de Goiânia ainda parece longe. O Domini está desesperado, eu te falei. O desespero leva a pessoa a falar coisas assim que não faz nem sentido. Ele já foi para a internet falar questão de roubo, ele já foi para a internet me acusar de ameaça. Então, tudo isso que ele está fazendo vai ter um reflexo na esfera judicial. Providências são judiciais. É delegacia, tribunal. O processo, ele é criminal, porque agora tomou outra proporção. Para, cara! Vai, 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 vai